Popular que vai movimentando, que vai sempre fazendo mobilizar muita gente. Fomos acompanhando ao longo destes últimos dias os milhares de peregrinos que de todo o país foram chegando até ao Santuário de Fátima. E há precisamente 2 anos atrás, o Santo Padre, o Papa Bento XVI, apresentava-se em Fátima como um filho que vem visitar a sua mãe, afirmou o próprio Papa, deixando aos pés da imagem de Nossa Senhora de Fátima a Rosa de Ouro. Rosa de Ouro, que é um reconhecimento papal, atribuído na sua origem a personalidades católicas proeminentes, que experimentaram uma evolução significativa. Inicialmente, esta rosa era recebida por reis e dignatários, depois quase exclusivamente por rainhas. Ultimamente tem sido atribuída à Nossa Senhora em algumas das suas invocações. Na Capelinha das Aparições de Fátima, o Santo Padre presidiu ainda a oração do Terço, pediu aos presentes para que se imite a Maria, fazendo ressoar na nossa vida o seu faça-se, e alertou ainda para que no nosso tempo, em que a fé em vastas zonas da terra corre o perigo de apagar-se como uma chama que já não recebe alimento, a prioridade que está acima de todas é tornar Deus presente neste mundo, abrir aos homens o acesso a Deus. Não tenhais medo de falar de Deus, disse Bento XVI. Não tenhais medo de falar de Deus e de ostentar sem vergonha os sinais da fé, fazendo resplandecer aos olhos dos vossos contemporâneos a luz de Cristo que gera a humanidade como família de Deus. Palavras que recordamos aqui do Papa Bento XVI na peregrinação no ano 2010, quando da sua visita ao nosso país, Papa Bento XVI, que marcou presença no Santuário de Fátima. A imagem que se venera na Capelinha das Aparições, esta imagem que vemos que é transportada num andor até junto do altar, do recinto, é uma imagem que se venera, é uma imagem que foi oferecida, dizia, foi oferecida em 1920 por Gilberto Fernandes dos Santos, uma obra do escultor José Ferreira Tedim. Uma imagem concebida em madeira, cedro do Brasil, mede cerca de 1,10 m, e foi benzida na Igreja Paroquial de Fátima, a 4 km do santuário, local onde foram batizados os pastorinhos de Fátima, a 13 de maio de 1920. Esta imagem foi entronizada na Capelinha das Aparições a 13 de junho de 1920 e coroada pelo legado pontifício Cardeal Mazella a 13 de maio de 1946. A imagem que é transportada no andor é levada por militares.
A acompanhar também esta procissão das velas vão sempre muitos outros sacerdotes, também acólitos, estes que vão participar na celebração eucarística. Este santuário está já no segundo ano de uma caminhada que terminará em 2017 com a celebração do centenário das aparições de Maria aqui na Cova da Iria. Um dos seus primeiros passos deste caminho foi a composição de um hino que cantasse a alegria de ter Maria por companheira de viagem ao longo de 100 anos. É este hino que agora, enquanto caminhamos, vamos mais uma vez cantar. Mestra do Anúncio, profecia do amor. Mestra do Anúncio, profecia do amor. Este hino elaborado propositadamente para este centenário das aparições de Fátima, um hino que foi apresentado pela primeira vez o ano passado, na peregrinação de maio, e resulta de dois concursos que o próprio santuário realizou, um concurso para a letra e outro para a música. De entre as dezenas de composições que foram enviadas a concurso, saíram vencedoras a composição literária da autoria de Marco Daniel Duarte, a composição musical é da autoria de José Joaquim Ribeiro. E será este o hino que vai acompanhar esta preparação para o centenário das aparições de Fátima em 2017. Thank you.
todos nós somos peregrinos da vida e é também nesta condição que viemos até este santuário nesta noite. Não temos aqui morada permanente. Fátima é um oásis onde bebemos das fontes da salvação, onde entramos em contacto com a mensagem que Maria aqui nos deixou e da qual nos convida a ser testemunhas. Cantemos, pois, a alegria de sermos tidos como depositários de tão grande e nobre missão. Senhora, um dia descestes à terra que em vós confia. O elemento central da mensagem de Fátima é um apelo à mudança de vida, à conversão, seguindo o caminho de Deus. Nas palavras que Maria deixou às três crianças, Lúcia, Francisco e Jacinta, os três pastorinhos, manifesta-se o rosto misericordioso de Deus, que quer a salvação de todos. Deus confia às crianças uma missão em favor dos homens, interceder diante de Deus pelos pecadores e implorar a paz para o mundo. Todos os factos relacionados com as aparições de 1917 e a sua mensagem levaram, a partir da década de 1950, à designação do Santuário da Covadeiria como Altar do Mundo e ao incremento cada vez maior deste lugar de peregrinação.